tarde, meu povo. Boa tarde, meus amigos. Boa tarde, minhas amigas. Inscritos e visitantes do canal, hein? Canal Zé na Estrada. Qual o Zé Carlinho, meu? Esse amigo que eu vos falo. É, gente, estamos passando aqui, ó. Posto Macaúbas. É. Vocês sabem daqui esse posto aqui? Posto Macaúbas? Perguntar pro meu amigo Marcos Avelino. Ô, Marcos. Marcos Avelino. Sabe daqui esse posto Macaúba? É, gente. É chegando aqui na cidade de Itapiratiba. É, Itapiratiba. Já passei lá em Guaranésia, né? Terra do meu amigo Wagner Sansão. Já esqueci de falar dele lá, mas já nós fala aqui também. Tá bom? Mas aqui tá Itapiratiba, gente. Eu vou passar por dentro de Itapiratiba hoje, hein? Porque a gente pode ir reto aqui, ó. Ele pode ir reto, ele vai sair lá na frente e entrar pra Caconde, né? Não, mas eu vou aqui, ó. Itapiratiba, Caconde. Vamos entrar por aqui que vamos passar por dentro hoje. Não tem placa proibida do caminhão aqui, ó. Não, aqui não é, né? Aqui não é. Tá bom? Aí, ó. Tá com Marcos? Meu amigo Marcos Avelino. Hoje é quarta-feira, viu? Hoje é quarta-feira, esse vídeo está sendo gravado agora. Quarta-feira, dia 14 de abril. Aí, terminal rodoviário, Irineu Fernandes Gonçalves. Quarta-feira, 14 de abril. Agora são 8 horas e 50 minutos, hein? Ou seja, 10 para as 9. E estão passando por dentro da Itapiratiba. Tá bom, Marcos? Aí, ó. A sua cidade sendo mostrada para o Brasil e para o mundo, hein? A sua cidade, Itapiratiba, está sendo mostrada para o mundo. Ok, meu amigo? Cidade gostosa, cidade boa, tá? Cidade essa que eu sempre que era possível que eu passava por aqui, eu passava aqui por dentro, tá bom? De Itapiratiba. Sempre, sempre. E aí que a gente vai sair lá na frente, né? Próximo lá do ginásio Tartarugão, Tartarugão mesmo? Ai, Tartarugão é de São José. Não tô lembrado agora. Há muito tempo que não passo aqui, hein? Tá bom? É isso aí, ó. Subir devagar aqui porque não tem pressa, não. Vamos devagar. Ando devagar porque já tive pressa e levo este sorriso. Porque já chorei demais. Cicobi, estão arrumando o Cicobi aí, ó. Eita, gastando dinheiro dos cooperados. É, aí, ó. Meu amigo Marcos Avelino. Marcos Avelino é um inscrito que eu tenho daqui de Itapiratiba. E faz um bom tempo que ele acompanha a gente no canal aí, né? Faz um bom tempo que ele deixa os comentários pra gente. E por isso que eu tô lembrando dele agora aqui. Bom, nós estamos indo para Poços de Caldas. Estamos indo para Poços. Estamos passando aqui por dentro de Itapiratiba. É, igrejinha de 1898, hein, pessoal? Essa igrejinha aqui, pensou? É. 1898, já teve chão, hein? Ixi, mas nem não teve chão. Aqui no nosso direito está o velório municipal. Retamente falando está o cemitério. E nós vamos virar à esquerda. Vamos virar à esquerda aqui, ó. Pra sairmos ali, tá bom? Eu gosto muito da Itapiratiba. Sempre gostei, né? Uma cidade tranquila. Tranquila mesmo. Né, Marcos? Pode até comentar com a gente aí depois. É uma cidadezinha muito boa. Pessoal hospitaleiro. Todas as vezes que viemos fazer serviço aqui, fomos muito bem recebidos. Todas as vezes que precisamos de alguma coisa aqui,
fomos muito bem recebidos, fomos muito bem tratados. Tem meus amigos que moram aqui também, ali da Fonte Jardim, né? O Hernani, o Diogo, então, são daqui, são muito gente boa, né? Fonte Jardim, que a gente pegava água, parou agora porque tá reformando, né? Mas é bem pertinho aqui, né? E eles são daqui, então são muito gente boa. Bem na esquerda ali, pessoal, estão vendo lá? Aquela arquibancada lá, ó. Ali é a praça de esportes da cidade, tá? Praça de esportes. E eu já pleiteei, já vim na prefeitura aqui também pra ver se eu conseguia fazer queima de fogos ali nos rodeios, quando tinha rodeio ali, hein? Quando eu trabalhava com rodeio, né? Mas nunca consegui, não. Nunca consegui. Mas agora nós estamos aí, alegres e satisfeitos. Tá bom? Passando aqui pro Itaperativo, hein? Vários redutores de velocidade, várias lombadas, né? Restaurante Panela Velha. Ah, muito bem. Aí do lado do Tartarugão é lá em Itaconde, né? Aqui tem a Praça de Esporte aqui, ó. Quadro de campo, quadro ali, tudo aquela arquibancada, que beleza, né, gente? É local onde fazia os eventos aqui de Itaperativa. Tá parado, né? Tá parado por conta dessa centro de eventos, Caixetão. Ah, é o Caixetão aqui. Tartarugão é São José do Rio Pardo, aqui é o Caixeta. Aí, ó. Quadro de bocha. O pessoal tá arrumando ali. Tem uma pistinha de Cooper aqui, ó, à esquerda, tá vendo? Iluminada, tá? O pessoal caminhar, pista de caminhada, né? À noite. Olha pra vocês verem aí. Só vem, pega aqui e vai caminhar. Olha que coisa gostosa. Caminhar num lugar desse aqui, com um lugar puro desse, né? É iluminado. E bem diferente de Poste de Caldas, né, gente? Poste de Caldas puseram na pista de caminhada lá, ó. Puseram os postinhos iluminando assim, ó. Roubaram tudo a fiação, hein? Aqui parece que tá aceso ainda. E outra coisa que eu acho curioso aqui, do lado direito aqui, ó. Não tá dando pra vocês verem, mas aqui do nosso lado direito é a usina de tratamento de esgoto. Tá certo? Aí, Itaperativa dando exemplo para o mundo, hein? Tratando esgoto, seu esgoto. Aí, estação de tratamento de esgoto, ó. Uma ETI aí, PET. Estação de tratamento de esgoto. Não, tem base, do lado direito aqui tem. E trata o esgoto aqui. Em muitas cidades não tratam esgoto. Muitas e muitas e muitas cidades simplesmente despejam esgoto a céu aberto, né? A ribeirões aí. Tá joia? Aí, pessoal, saímos já, atravessamos Itaperativa, né? Espero que vocês tenham gostado. Estamos pegando aqui pra Caconde. Vamos pra onde? Vamos pro Caconde! É aí. Atravessamos Itaperativa. Então eu gostaria muito de agradecer ao meu amigo inscrito aí, o Marcos Avelino. Tá bom, Marcos? Itaperativa está sendo mostrado para o mundo. E nós estamos aqui agora direcionado a Caconde, tá? Passamos por dentro ali somente para fazer o vídeo dentro da cidade. Ok, pessoal? Essa é a rodovia que vai sair lá em Caconde, tá? Então já tá bem pertinho ali. Já tá bem pertinho. Entrando à direita aqui nessa estrada de terra, tem a Fonte Cariza. Deixa lá a placa lá, ó. Tem a Fonte Cariza ali, ó. Água mineral natural. Nós já pegamos água ali umas duas vezes, mas o pessoal de Poços não gostou muito da água dali, sabe? Então não teve como, né? Estamos aí, ó, alegre e satisfeito. Vamos fazer o vídeo até ali na entrada da fonte de água
da Águas Virtuosas, Fonte Jardim. Aproveitando aí, mandando um abraço pro pessoal da Fonte Jardim. Tá sendo arrumada, sendo restaurada, né? E torcer para que volte logo em funcionamento, né? Porque é uma água muito boa, os clientes estão pedindo dela. Nós estamos aí, aguardando eles voltarem com o funcionamento. Fui até convidado na volta para me passar lá para tomar um café, mas eu não vou não, porque tem que ir embora. Não vou. Tá bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Deixe seus comentários aí. Como eu falei, né, agora são 9 horas e o dia é o 14 de abril. 14 de abril, uma quarta-feira de 2021. Tá bom, pessoal? É quarta-feira, provavelmente esse vídeo vai pro ar lá pro sábado ou domingo, sei lá. Aí tá ruimzinho o piso aqui. Aí, ó. Caminhão lá, a saída da fonte Águas Virtuosas, Fonte Jardim. Logo a gente volta a entrar ali novamente, passar no túnel do bambu ali, pra buscar água. Logo a gente começa novamente. Tá bom? É isso aí. Lá. Fonte Águas Virtuosas. Tá joia. Pessoal, então é isso aí. Um abraço a todos vocês. Que Deus abençoe a cada um em particular, tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Nossa! Treino tudo, né? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Achei que o cara ia passar aí o vídeo. Nossa! Que trepidação! Tá bom, pessoal? É isso aí, você que tá chegando agora, se inscreva no canal e ative o sino para receber as minhas notificações. Tá bom? Aqui, tudo de bom, tudo de belo. Que Deus abençoe a todos. E até o próximo vídeo, pessoal.